Então, bom dia, tarde noite, pessoas. Segundo o Baylor Ramos, vamos lá para a aulinha de Confuso e suas frases, segmento contínuo. É. Bem. Nada para falar para vocês, vamos direto para a aula mesmo. É, quantas frases a gente faz hoje? Três, quatro frases. tá pegar de boas, pegar leve, porque eu tô cansado, cara. Tem uns negócios que eu queria fazer, mas não posso de colar as co colocar as coisas em dia. Queria fazer o preenchimento do diário de, de, de bordo, de de diário de, de classe, mas não tá dando, não. Na, na, na aula do desdobramento, que é a segunda metade da aula, eu vou começar a preencher as presenças da galera ali, que eu tô meio atrasado. Tá preenchendo agora e descobri que eu tô sem umas listas aqui. tem me dúvida que fazer. Esse parte, né? Faz parte. Vou cortar a e compartilhar a tela com vocês, pra vocês verem comigo. O YouTube. YouTube. Lembraram? Qualquer dúvida, manda aí. A primeira frase do nosso dia, querido dia, é a seguinte. Melhor um diamante com defeito do que uma pedrinha sem. Frase interessante, é uma frase tipo assim, olha, digamos que você tem muitas qualidades, mas, entretanto, porém, não obstante, outras palavras estranhas que pode usar, você tem defeitos. Entendeu? Você tem defeitos é muito bom em alguma coisa, mas infelizmente você é tranqueira em algumas outras. Então você é um diamante mas defeituoso. Mas qual seria a metáfora aqui? Uma pedra, uma pedra que não tem qualidade nenhuma. Uma pessoa sem qualidade nenhuma, mas também sem defeito. Então a pessoa que não destaca, que não se é hábil em nada, que não tem nenhum tipo de vantagem ou habilidade, que não, ah, eu já falei. É que não tem um tipo de coisa que garanta uma espécie de nossa, como você é interessante, como você é importante, olha que legal, ele sabe fazer isso. Não, a pessoa é medíocre. Medíocre no sentido pior do medíocre, não um medíocre mediano. A pessoa é uma pedra. Ela não tem expressão. Entendeu? Ela não, não fede nem cheira, pode dizer assim. Ela é neutra. Neutra ao ponto de ser descartável. Então é uma metáfora estranha, falar a verdade. Digamos que você é um diamante, o melhor diamante. Melhor um diamante, né? Um diamante. O que é um diamante? Alguém que tem um renome, habilidade, status. Você pode ser um bom matemático, você pode ser um bom esportista, <laughs> você pode ser um ótimo poeta, você pode ser um cara que manja pra caramba de TI ou alguma coisa do gênero. O diamante. O diamante é alguma coisa que deixa você com qualidades, né? Vou pensar aqui num exemplo bem clássico. Vai. Digamos que você é um médico. Um bom médico só isso. Você é um médico, mas é racista. É um médico, mas é machista. É um médico, mas é xenófobo. É um médico, mas é pedófilo. É um médico, mas é estuprador. Mas é um médico. O melhor médico que já viram na vida. Você é um diamante. Você não tem apenas um defeito. Você tem inúmeros defeitos. Só para essa metáfora ser interessante. Será que você, monstruosamente sendo um ser humano, com muitos defeitos. A sua qualidade compensa o defeito ou não? Essa é a pergunta. Será que compensa? Porque você é um puta médico. Sim, melhor que tem no país. O único cara que faz as coisas que você faz. Incomparável. Mas, no resto todo, você é um lixo de pessoa. Porque, claro, um defeito aqui, um defeito ali, tudo bem, todo mundo tem. Você, ah, o cara jogou lixo no chão. Ah, o cara é, sei lá. Aconteceu um esquema ali, traiu a mulher. Acontece. Ah, o cara ali, sei lá, sem querer, bateu o carro e fugiu, porque estava desesperado e tal. Um defeito aqui, um defeito ali. Bateu um carro num carro estacionado, no caso, um, um, que é tranquilo, não matou ninguém, não feriu ninguém. Aí você pensa, ah, o cara, sei lá, teve um surto de raiva, socou alguém. Então, ele não é perfeito. No meu, mas, ele, em outras partes, é uma boa pessoa. Você olha com respeito. A pessoa íntegra, a pessoa densa, respeitável mesmo. Aquele tipo de pessoa que você olha, nossa, mano, tudo bem, é um ser humano. Mas é uma incrível pessoa, assim, você paga um pau do cacete. Pensando em um diamante, entre aspas, incrível, cheio de defeitos. Será que esse cara é melhor que a Pedrinha? Que não tem defeito nenhum? Quem é a Pedrinha? Essa é a pergunta, quem é a Pedrinha? Se você não brilha, se você não é polido, se você é uma pedra de asfalto, aquelas pedras de. de piche, não sei nem o nome delas. Não sei nada daquelas pedras. Você usa para asfaltar a terra, né? Asfaltar a terra não, para fazer o asfalto na estrada. Aqueles cascalhos, tá ligado? cascalho? Aquelas pedras mais nada a ver com nada, que não tem valor nenhum, é cascalho mesmo. É tipo rocha sem nenhum tipo de minério importante. Não tem ouro, não tem prata, não tem... Nem cobre, nem ferro, não tem nada de valioso, só uma pedra mesmo. Nem sei é a formulação química do negócio, mas é pedra. Pedra nula, assim, completamente sem valor. Essa pedra vazia e sem valor, que não tem valor pra ninguém, não tem defeito nenhum. Pensa na pedra mais linda que você encontrou, só que não é uma pedra preciosa. Não tem, não é pérola, não é esmeralda, não é um rubi, não é diamante, não é ninguém, não é nada. Não tem tá nenhum valor. Você olha para aquilo lá, não vale um centavo. Pedra, literalmente. Só que ela é linda e perfeita. Não tem um defeito na pedra. Consegue imaginar uma pedra que não tem um defeito? Ela não tem valor? Eu, particularmente, se eu ver uma pedra tão bonita assim, eu vou dar valor pra pedra. Eu vou pôr ela no bolso. Eu vou falar, nossa, que pedra legal. Entendeu? Eu vou gostar da pedra. Porque ela não tem defeito. Entendeu? Não tem defeito. Então é estranha essa frase, eu tô discordando da frase, tá? Porque eu tô dizendo que uma pedra sem defeito é uma qualidade. Uma pedra sem defeito é um diamante. Entende? A ausência de defeito torna você qualitativamente superior. Esse é o ponto. Se uma pessoa não tem defeito, ela brilha. Ela é enorme, ela é gigante, ela é incrível. A pessoa que nunca trata mal ninguém, que não odeia ninguém, que não se destaca em nada, mas que é plenamente incrível. A pessoa é incrível por não ter defeitos. Então o Confúcio chega e fala: ó, oh, tudo bem, você é um diamante com defeito, tá lascado aqui, tá trincado ali, tá, sei lá, é feio em algum lugar, feio. Não tá bonitão. É melhor você ser defeituoso do que uma pedra sem defeitos. Estranha essa frase, porque a pedra sem defeitos não pode ser criticada. O diamante tem um valor. O diamante é importante. O diamante é hierarquicamente, meritocraticamente, é, status superior. E a pedra não vale nada, porque o diamante é a pedra preciosa. É o indivíduo precioso. No caso, está usando indivíduos, né? Falando diamante e indivíduos. No caso de valores abstrato, abstra... valores objetivos, você tem de fato um diamante e uma pedra. Não estou falando em pessoas. Diamante e uma pedra. O diamante, é claro que não importa tenha qual defeito que ele seja, nem que ele esteja bruto ali, seja horrível o diamante, ele vale bem mais do que a pedra. Entendeu? Se você tem ali uma pedra de cal perfeita e o diamante, o diamante vai ter mais valor. Porque na sociedade ele é um peso monetário abstrato ele é uma coisa estranha da qual você aloca a realidade, aloca significado. E nisso é claro que o diamante vai ter valor mesmo que ele não queira. Tá, mesmo que ele não queira, ele simplesmente tem valor para as pessoas. Pensando em si, em pessoas e não em pedras, a coisa fica mais engraçada. Como eu falei, você pode ter uma pessoa que brilhe, que seja esmerada, polida, incrível e seja um pedaço de bosta. Você pode ter o melhor. Sei lá, quer ver um exemplo bizarro? O melhor militar. O melhor militar é o melhor assassino. <laughs> Entendeu? E você vai falar que, que ser assassino está tudo bem que vai matar pessoas. O melhor militar é aquele que não morre. Aquele que mata, aquele que é eficiente, aquele que não é visto, aquele que trabalha bem em grupo, trabalha bem sozinho, estrategista, é um assassino profissional. Porque militar é trabalhar com a morte alheia. Entendeu? Você foi feito para usar uma arma, não para defesa, mas para ataque. E você vai falar que ele é um diamante? Ele mata bem? Olha a distorção que isso dá de valor. Olha o caos que isso gera. E a pedrinha inofensiva? tem defeito nenhum, que nunca matou uma alma viva. Ele é menor? Então, é bem ambíguo essa frase. Essa frase eu, eu acho uma frase bem tiro no pé, sabe? Não porque ela seja ruim, mas porque ela é, in... ai, cara, confuso às vezes me dá uma umas raiva porque ele é mal, ele tem uma ingenuidade, uma arrogância, uma visão meio distorcida das coisas. Acho que Sêneca é menos distorcido que confuso Confúcio em alguns pontos, porque eu tô lendo Sêneca na outra sala. E Confúcio ele tem umas coisas, mano. É meio torto, cara. É uma sabedoria. Eu gosto da sabedoria oriental em geral, sabedoria oriental, filósofo oriental, Sun Tzu, Confúcio, Buda. Galera ali que comenta Buda, eu curto essa galera. Eu acho legal o que eles falam. Mas lendo Confúcio tem umas ideias meio estranhas. Talvez seja a minha falta de perspectiva iluminada, porque eu não entendo essa frase como uma frase interessante, cara. Eu vejo essa frase, eu vejo um cara preconceituoso que tá dando um valor esmerado. Uma qualidade utópica e menosprezando aquele que não tem qualidade nenhuma, mas também não tem defeito. Eu acho isso injusto pra caramba, meritocrático pra caramba. Eu acho o supra da, da, do preconceito, assim. Porque quem vai ser o cara que vai dominar o mundo? Quem vai ser o cara que vai ter vantagens ou privilégios? A porra do diamante. A porra do diamante tem mais importância. A pedrinha, ela é única, perfeita, insubstituível, nunca fez mal para ninguém. E não merece valor. Entendeu a palavra? Não merece valor. Pense em você: ser que nunca se destacou em nada na vida, que não é melhor que ninguém, é neutro, mas não faz mal para ninguém. Só vive, respira, come, dorme e trabalha. Tá na sua. Nunca agrediu ninguém, nunca fez mal para uma mosca perfeito de caráter, é perfeito de intelecto em sentido de corresponder ao exigido, não tem nada de errado em você. Por que você é vazio e não tem valor? Por que um diamante lascado, nesse caso, é mais valorado que você? É a questão que eu estou fazendo. Tá que é um diamante, é o grande pessoa que se destaca e tal. Ainda assim ele tem mais utilidade que você na existência. Você é só um cara normal, enquanto ele tem uma vantagem. Enquanto você é um cara que, por exemplo, é um secretário, trabalha numa empresa ali, trabalhando com uma função genérica que todo mundo poderia fazer e você não tem nada de excepcional, aquele diamante é único. É o grande dinheiro, é o grande político, é o grande alguma coisa. Então ele tem um valor na sociedade muito mais gigantesco. Só que eu vejo isso como um puta de um viés preconceituoso, porque agricultores, pedreiros. Pessoas que trabalham assim com a mão na massa, trabalham mais braçal mesmo, pode dizer assim. São pessoas que podem ser entendidas como pessoas pedrinhas. Entendeu? E é isso que eu estou dizendo. A pedrinha, é... por não ter defeito, ela brilha. Por não ter defeito, ela é linda. Por não ter defeito, ela é um diamante também. Então eu estou dizendo que sim. O cara, o indivíduo, a pessoa que não tem defeito é um diamante. Ele não é um diamante com falhas. Ele é um diamante perfeito. E se o diamante perfeito comparado com o diamante com falhas, quem é melhor? O diamante perfeito. Entendeu? A pedrinha sem defeitos é o diamante perfeito. Aqui é utópico falar isso, é claro que é utópico, porque não existem pessoas sem defeitos no mundo, a gente sabe disso. Mas, caso existam, a pessoa sem defeito, nesse caso, para mim, seria superior ao diamante defeituoso. Então, o um agricultor de alto caráter, de alta índole, intelectualmente adequado, ele é muito melhor que um médico machista. Um médico racista. Que tem algum defeito aqui, algum defeito ali, embora seja apto, é, absolutamente habilidoso, insubstituível, Para mim ele é pior do que a pedrinha sem defeitos. Entendeu? Porque a frase é estranha. Eu tô usando metáforas humanas aqui porque isso quer dizer em relação a humanos, tá? Ele não tá dizendo de diamantes, tá? Ele tá dizendo em relação a, a entidades é, é, sociais. São seres vivos, né? seres humanos sociais. Porque não faz sentido ele falar de pedras. Tem então, um diamante e uma pedra normal não tem hierarquia. Pedras e diamantes são pedras também. As duas são pedras, não tem uma mais pedra, outra menos pedra. E a perfeição é qualidade subjetiva. Não tem um defeito na pedra. A pedra pode ser triangular, redonda, áspera, ponte aguda, Todo quanto é tipo de formato na pedra não tem qualidade na natureza. Quem define a qualidade do melhor ou pior é o ser humano. Então, entre o diamante, a esmeralda, a pérola, que é uma, um sedimento de crustáceo, ou a rubi, entre outras coisas, ou mesmo o calcário, ou mesmo o minério de, de alumínio ali, sei lá, que é metálico, mas é pedro, pedrego, pedregoso também, é cristalino, é pedregoso também. Isso aí, na natureza, é neutro. Só tem valor na sociedade humana. Esse é o meu ponto. Então não tem como você dizer que diamante tem mais valor com defeito ou sem defeito. Porque para a natureza, o diamante não tem essa de se é polido, ele não é. Não tem melhor ou pior na natureza. Marte e Terra é igual. Não é, ah, a Terra é o planeta vivo e tal, tem milhões de fauna, ecossistema, flora, blá, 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 blá. Foda-se. Não, não interessa. É um planeta, é um pedaço de pedra no meio do, do cosmos. Literalmente um planeta rochoso, ponto final. Se não um tem vida, outro tem vida, tanto faz. Entendeu? Já para um ser humano, não, cara. Marte é inferior. Então a Terra é o diamante. E Marte é a pedrinha. Só que ela não é a pedrinha perfeita, é uma pedrinha com falhas. Falhas por quê? Porque a gente diz que ela tem falhas. Cheio de defeitos. Mas aqui estamos falando de uma pedrinha sem. Assim. Se Marte não tivesse defeito nenhum, ela seria automaticamente. Melhor do que a Terra. Entendeu? Sem defeito nenhum. Aí que está o ponto. Como a gente considera a ausência de defeito? Meu, vocês não têm ideia. Isso aqui é um inferno em vida, cara. Essa frase é inferno em vida é que ela não dá em lugar nenhum. Mas ao mesmo tempo que ela não dá em lugar nenhum, ela é uma frase extremamente arrogante. E egocêntrica também. Arrogante, egocêntrica, antropocêntrica, ou, ou seja, voltada para o ser humano, olhando para o próprio umbigo, né? O ser humano olhando para o próprio umbigo. Repetir duas vezes, mas é essa a lógica. Uh, e é estranha essa frase. Ela me incomoda. Ela me incomoda bastante. Não porque ela é, é sábia, mas porque ela esconde um monte de problemas. Ela esconde um monte de vieses antropocêntricos estranhos. Eu não gosto desses vieses, é por isso que eu estou encrencando com a frase. Eu não vejo um diamante como um diamante, eu vejo um diamante como uma coisa. Entendeu? Eu não crio hierarquias de valores. Eu odeio valores, eu odeio hierarquias. É uma coisa que eu menosprezo, menosprezo, desprezo, repudio, neutralizo, pode dizer assim. Não negativo, porque existe, mas é não, algo, não é algo que me agrada, tá ligado? Não me agrada nem um pouco. E ver alguém falar e afirmar esse tipo de coisa, que esses valores são sólidos e que eles existem, que as pessoas têm hierarquia e meritocracia, e que existem pessoas que não têm defeito nenhum, mas são inúteis, e pessoas que, por mais que tenham 20 mil defeitos, podem ser muito úteis. Como diamantes brilhantes e tal, e tal, e tal. É estranho para mim. É estranho para mim. Ficar criando um monte de nomenclatura, taxonomia, né? Taxonomia é hierarquia. Fazer a hierarquia das coisas, né? Fazer a escala, a escada, a escala, a escada, a degrau, tá? E colocar uma coisa em cima da outra, uma coisa melhor que a outra. Nunca gostei disso. É uma espécie de taxonomia com gradação, hierarquia e outras coisas que eu tô falando aqui meio que redundante. Mas, cara, isso me irrita pra cacete. Pra cacete, entendeu? É estressante. Pra mim, né? Pra vocês, eu não sei. Uh, aliás, não tem ninguém aqui online, então, pra vocês, tanto faz. Mas, continuando pra próxima, né? Essa frase já deu, já. Eu discordo. Tudo bem. Mas, faz parte. E a próxima frase. Dá um tempo, povozinho. Estressar. já foi. Então, vamos ler a frase. Quando vemos homens de caráter contrário, devemos nos voltar para dentro e examinar a nós mesmos. Frase mais interessante. Quando vemos homens de caráter contrário novamente, homens em vez de seres humanos, porque eles gostam da palavra homens, né? Esse machismo estrutural é osso. Mas, enfim. Quando vemos, ou seja, nos deparamos, chegamos ou entramos em contato em geral, coexistimos, estamos na presença de algum ser humano de caráter contrário. Caráter contrário. Caráter contrário é algo que seja oposto a gente. Não é negativo, é diverso. Contrário não implica negatividade. Não é porque alguém é bom ou outro é ruim. Não é porque um é certo, outro é errado. Você pode ter diversidade. Por exemplo, um cara que é evangélico e um cara que é ateu. Tem alguém que é errado nisso? O caráter do cara que é evangélico é acreditar em Deus, seguir a Bíblia. O cara que é ateu segue outros livros, segue outros preceitos. Não é? Ah, vi um homem de caráter contrário. O que eu faço? Calma lá. Caráter contrário não implica em negatividade. Calma lá. Tá. Tá, tem caráter contrário que é negatividade. Se o cara é satanista, que seria o oposto de um cristão, literalmente... É um demoníaco que cultua o demônio e tal, embora não seja teu, né? É, o demônio é o próprio deus dele, é o cara que ele quer fazer sacrifício, quer fazer pecado, quer estuprar, assassinar, desquartejar. Aí complica a situação, tá? Esse exemplo é mais denso. Agora, um exemplo normal, o caráter contrário não implica negatividade. Eu posso gostar de anime e você não gostar. Ou é contrário ao meu caráter, porque eu gosto e você não gosta. Então, que caráter é esse? Calma lá. Mas vamos lá. Devemos nos voltar para dentro, de, de, para dentro e examinar a nós mesmos. Aí eu até concordo. Você observa um, uma entidade, um ser humano, né? no caso, você está interagindo com um ser viu social, um ser humano mesmo, com nome, personalidade, sentimentos, desejos, histórias e blá blá blá. É um ser humano, não é um homem necessariamente. Pode ser mulher, pode ser criança, pode ser velha, pode ser homossexual, tudo faz. É, GBLTQ, mais, trans, tanto faz. Você encontrou um ser humano. Caráter contrário quer dizer que ele é diverso de você. Que ele vê o mundo de maneira oposta. Oposta não, como eu disse, necessariamente negativa. Mas diversa, muito diversa. Então você para. Para é um dever. É um dever, você é obrigado a fazer isso. É convidado e deve fazer isso. É uma, uma circunstância onde você tem que fazer isso. Você tem... Se você não fizer, dá problema. Então, você deve, devemos, no caso, porque ele está falando em plural, devemos nos voltar para dentro. Para dentro, aonde, meu amigo? Para dentro é analisar si mesmo. Quem sou eu? Qual é o meu caráter? Qual a minha virtude? Quais as minhas qualidades, características? Devo pensar nas minhas características. Aí é bem legal. Você encontrou um cara que é evangélico e você é ateu, você tem que se voltar para dentro. Por que eu sou ateu? Como assim sou ateu? Entendeu? Por que eu escolho esse caminho? É uma. É uma... Tem um nome para isso, né? Na filosofia não lembro o nome disso. Mas é interessante. É interessante. Encontrei um cara que é corintiano. Mas eu odeio Corinthians, eu sou palmeirense. Por que eu sou palmeirense? Que eu gosto do meu time? O que o meu time significa para mim? Essa é a pergunta que você vai fazer. Entendeu? Vai voltar para dentro e examinar, examinar. É pensar sobre si mesmo, é autoanálise a nós mesmos. Você vai examinar a sua alma, o seu coração, a sua jornada, a sua, o seu intelecto, a sua moral, o seu caráter, a sua virtude. Você vai analisar tudo. Vai ver a constituição da sua contrariedade. A constituição da sua contrariedade é essa mesma. Se você encontrar um satanista. E você não for um satanista. Eu acho que você não é um satanista. Mas caso você for. Aí você encontra um cristão. Mas encontrou um satanista. Você vai olhar para o satanista e falar. Meu. Quem eu sou? Será que eu nunca sacrifiquei ninguém? Será que eu sou justo? Será que eu defendo a liberdade? Será que eu sou meritocrático? Será que os valores que esse satanista está defendendo eu também não defendo? Será que eu realmente sou o contrário dele? Ou um nazista? Que é ah, aquela coisa lá. Ah, Estamos culpando nazistas de se fazerem nazismo. Aí você vai lá, é um comunista que é contrário ao nazismo e mata, que nem o Stalin, milhares, milhares e milhares de pessoas. Que porra é essa? Entendeu? Como assim você é contrário ao nazismo se você faz a mesma coisa com o nazismo? Olha para dentro. é um comunista. Quais os preceitos, os princípios de um comunista? Porque a violência está impregnada em ambos? Quer dizer, que tem semelhanças. Porque a destruição do oponente está impregnada em ambos. Porque aconteceu do, do oponente ali de, sei lá, o conservador, o partidário da direita, ou alguma coisa assim. Que não é na China, né? Que teve a guerra dos comunistas, guerra civil mesmo. Guerra dos comunistas contra os conservadores monarquistas. Acho que era monarquistas, alguma coisa assim. E aí os comunistas acabaram ganhando e tiveram todo um processo cultural de revitalização, reconstrução, reação apagamento, entre outras coisas complexas que aconteceu na China. Então, mas, pera lá. Olha para dentro. E, aliás, eu tá falando no um chinês aqui, que é Confúcio. Um cara que é chinês porque na época da China é, imperial, lá, mais de 2.500 anos atrás, o cara tava lá. Confuso aparentemente, é um ser vivo normal, né? <laughs> ser vivo normal é foda. É um cara que viveu de fato, existiu, né? Não é uma lenda urbana, pode ser assim. Não é um conto de fadas. Mas esse cara, ele fazia isso, será? Será que confuso fazer fazia esse tipo de coisa? Ele se deparava com alguém que, tipo, era contrário a ele, tinha um caráter oposto, quase assim. Não negativo, mas oposto. Ele chegava e olhava para dentro de si mesmo e examinava a si mesmo. Aparentemente sim, ele parece esse tipo de pessoa. E você, pessoa? Você, indivíduo que tá ouvindo isso, você fez isso já? Você já chegou num ponto onde você encontrou alguém que acredita em coisas diversas e pensou... Deixa eu analisar a minha própria estrutura de vida, minha própria estrutura de moral, entender quem eu sou de verdade. Eu faço isso constantemente. Essa frase aqui ela bate em mim bastante porque eu faço o tempo inteiro. Claro que eu fico no meu quadrado, eu chego nas minhas conclusões, eu defino as minhas entre aspas verdades, bem entre aspas verdades, eu elaboro as minhas as minhas elaborações argumentativas, meus argumentos, meus debates. Passo ostensivamente no meu canal do YouTube e nos meus textos filosóficos, nas conversas com os amigos, sempre fazendo essa análise do outro e analisando a mim mesmo e me colocando como por que eu sou alguma coisa e o outro é o oposto de mim. Aliás, eu odeio oposições, eu gosto de holismo, rolista, sou um holista. O que é, que é um holista? Um holista é alguém que não vê partes, não vê dualidades. Eu não vejo o outro como um outro, eu vejo o outro como eu mesmo, como parte de mim. Então nesse sentido, quando eu volto para examinar a mim mesmo, eu estou analisando a mim mesmo porque eu estou vendo quem sou eu ao ser o outro também. Então o outro e eu somos iguais, equivalentes, é, potentes, existentes, entre aspas semelhantes. Então não somos divergentes, diferentes. Somos parentes, literalmente. Tá rimando muito. É, enfim nesse sentido eu examinar a mim mesmo é entender a mim mesmo e entender a mim mesmo é entender o outro também entender o outro é ser o outro e ser o outro quer dizer que eu não sou outro que o outro é eu sou a mesma coisa eu não sou outra coisa que o outro e o outro não é outra coisa que a mim somos a mesma coisa dois lados da mesma moeda se um disse nazista e o outro disse comunista ambos são humanos se um diz que é católico, outra é satanista, ambos são humanos. Se um diz que é corintiano, outro é palmeirense, ambos são humanos. Então a conclusão é sempre que muda o nome, mas não muda nada. <laughs> muda a palavra, mas as coisas com, se mantêm, entendeu? Então nesse sentido mais de análise mais metafísica, assim, é psicológica, internalista, de pesquisar e analisar a si mesmo até o limite da possibilidade de reflexão. Leva que a minha autoanálise, e eu estou me analisando, leva à ausência de preconceito, à ausência de violência, à ausência de agressão, a gentileza pura, a aceitação da diversidade e, ao mesmo tempo, o entendimento que a diversidade sou eu. Entende? É legal. É muito legal. Então, essa frase, ao contrário da primeira, eu meio que sincronizo com ela. Eu sincronizo com essa frase. Então quando eu vejo os humanos de caráter contrário, seja o professor barra pesado ali, seja o aluno porra louca, seja o bolsonarista lazarento, seja quem for, eu olho para dentro de mim, não sou perfeito, não faço uma autoanálise perfeita, eu sei preconceito, eu sou violento, eu sou excludente, eu sou um ser humano falho, mas eu não vejo o outro como alguém é, que deve ser eliminado, aniquilado, extirpado. Da natureza da existência. Brutalizado de um modo. Não vejo isso, não, não quero fazer isso com a pessoa. Mesmo que ela seja quem ela é. Então eu tenho uma gentileza que prepondera e está em vantagem. Só que, é claro, olhando para mim mesmo e analisando a mim mesmo e entendendo quem eu sou, eu vejo que eu sou uma figura de vontades, uma figura de ideais, um ideólogo, com ideologias. E nisso eu não abandono ao analisar a mim mesmo. As minhas perspectivas, as minhas ações, as minhas decisões, os meus valores, os meus princípios eu mantenho. Mas mantê-los implica em aceitar a diversidade alheia. Então, o caráter contrário, ele é contrário, mas não é oponente nem inimigo. Ele é apenas um semelhante diverso. Ele é apenas um outro. Nesse sentido, eu não faço essa unidade máxima de caráter, onde, eu não, onde eu, o que eu sou e o outro é, é indistinguível. Eu mantenho a distinção não consigo aceitar 100%. Eu sou falho. Mas eu não odeio. Já é um caminho, né? Já é meu caminho andado. Eu estou em processo de compreensão, em processo de aceitação do outro e de mim mesmo também. Mas nesse sentido aqui, sendo bem sincero, eu nunca cheguei a, a aniquilar o ego a aniquilar a arrogância, a aniquilar é, a perspectiva intelectual. Eu sempre estou pondo num ponto de vista e o ponto de vista sempre é meu ponto de vista. Então eu sou um bosta que não abandona a, a, o pensamento em si. Eu não sou vegetativo, em certo sentido, assim, não sou tudo negativo, mas eu não deixo o fluxo fluir livremente, sabe, como se eu fosse uma folha no rio, vagando na correnteza. Eu não sou tão assim. Eu nado contra a correnteza. Então tenho resistências, ações, volições e vontades. Só isso para dizer que sim, volte-se para si mesmo, volte-se para dentro de si mesmo examine a você e entenda o que diabos é isso contrário a você Se você enxerga naquele que é entre aspas um oposto essa é a ideia essa é para pensar frase ser legal para ser muito legal então ela convida você a fazer toda essa elaboração para você é, adentrar navegar literalmente é, como posso dizer Mergulhar dentro da, da possibilidade de entendimento do, da existência humana. Da existência social humana. Das vontades, dos conhecimentos, dos valores. Da, das sensibilidades também. Das coisas propriamente ditas da linguagem humana. Dá é para você adentrar nesse território e investigar. Eu conheço muitos colegas que não investigam. Tanto é que eu tenho muitos haters, entre aspas. Muitas pessoas que não se afastam. É, porque eles não veem eu como igual. Eles veem eu como alguma coisa inconstante. Algo nefasto. Ou ao menos tedioso, ou muito, sei lá, indiferença. Tem indiferença em relação à minha, às minhas perspectivas, sei lá, intelectuais em geral. Eu me vejo abandonado, mas tá tudo bem. Assim. Eu entendo que ser contrário a eles no sentido de não estar na mesma sincronia causa incômodo. <coughs> não, não. Perdão, eu acabei espirrando aqui. Tava com o cara a Acabei espirrando. Enfim, eu vejo isso como uma espécie de: ah, você é excêntrico. Se você é excêntrico, fica no teu quadrado, aí eu fico no meu. Tá ligado? E bola pra frente. Então eu sou meio que segregado da... do debate. Eu também segrego um pouco, porque eu sou muito crítico, então eu sou muito analítico também. Então eu fico sempre cutucando na ferida, e isso incomoda. Então, não é que eu tenho um caráter contrário, é que eu não defendo a mesma coisa eu não consigo sincronizar adequadamente, então eu não sou sociável, eu sou um bicho. Uma besta. Eu sou uma, uma catástrofe natural. Então, uma catástrofe natural gera rancor, gera medo, gera ansiedade. Então, eu entendo que as pessoas não fiquem muito perto disso. Me incomoda pra caramba. Então, eu me vejo como uma catástrofe natural, intelectual, de crítica, de, de, de quebra da verdade. Tanto é que eu parei de fazer isso, né? Na verdade, eu parei mesmo de fazer isso. Eu, Convivo com as pessoas sem, sem abranger a, o meu ego também, mas sem desenvolver nenhum tipo de, de, de bloqueio. Eu vivo no senso comum. Eu estou extremamente anestesiado, extremamente domesticado no senso comum. Eu não estou mais in, inferindo nas pessoas dor ou sofrimento. Eu não estou é, destruindo a realidade delas, a menos que a conversa seja entre amigos e o amigo permita. De vez em quando eu faço. Tá tudo registrado em livros aí. É, em alguns momentos que eu registro as minhas falas, então. Mas eu estou fazendo uns negócios aqui de anotar as coisas e tal. E guardar no HD, guardar na nuvem e tal. Mas aí, nesse caso aí, é específico, né? É... Só para terminar o assunto então. Depois eu levo outra frase. Então, nesse caso em específico, eu liberto a minha brutalidade, a minha potência. Mesmo que seja uma potência completamente caótica, as pessoas reclamam disso porque é muito caótico, ela não visa respostas, ela é aleatória, ela visa apenas o debate constante, ela visa apenas a quebra das fronteiras, isso simplesmente não dá em lugar nenhum. Então as pessoas podem ficar muito e muito irritadas, principalmente na área da filosofia, porque eu não dou em lugar nenhum, eu não chego em lugar nenhum. Eu não defendo fronteiras ou, ou verdades ou conhecimentos. Eu só fico dançando na bagunça. Se incomoda muito. Muito mesmo. Porque eu não viso vitória nem derrota. Eu viso o caos. Eu viso a aventura. Então eu sou um... Igual o cara do Hunter x Hunter lá, o... O subchefe do Netter, o que se chama nome. Pariston, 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 pelo menos no primeiro arco, né? O arco do, da eleição do presidente. Ele é o cara que não quer vencer e nem ganhar. Não quer vencer, nem ganhar. Não quer perder e nem ganhar. Ele tá na, na pura disputa. Ele quer fazer a bagunça. Ele quer o processo. Ele quer causar o... a neutralidade a ausência de resposta ele quer um empate ele quer um empate ele não quer vencer ele não quer perder então eu tenho essa pegada um pouco Pariston, em um certo sentido e eu adquiri isso também usando ele como metáfora mesmo porque eu vi isso em Hunter x Hunter há um bom tempo e eu fui influenciado por isso também então eu peguei muito disso desse esquema e eu já tinha isso antes é claro mas reforçou um pouco agora tem até uma entidade que é um personagem fictício que para mim é um exemplo disso no material né Claro que o personagem depois, né, depois das outras sagas, na saga do Continente Sombrio, ele muda. O Pariston muda, tá? Mas, pelo menos no, no ato inicial de de quem é você, de que tipo de objetivo você tem, eu tendo para isso. Claro, como eu falei, eu tô só no senso comum, tô só na amizadezinha, no, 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 no companheirismo, não tô tretando com ninguém faz um bom tempo. Ao ponto de eu ficar degradado. Eu degradei a minha capacidade de crítica, degradei a minha capacidade de, de, de ser, digamos, porra louca. Eu perdi mesmo. Eu tô definhando intelectualmente. Definhando é, filosoficamente. Eu não tenho mais a mesma potência que eu tinha antes. Eu enfraqueci. Porque eu não estou exercitando. Quando você não exercita, seu músculo atrofia. Eu tô atrofiando. quando eu não tô exercitando. Eu exercito de vez em quando, aqui no YouTube, que é ali eu exercito, mas estou atrofiando, assim. Tanto pela idade também, pela própria estrutura biológica, mas. Eu tô sentindo que eu tô atrofiando há anos. Há anos eu sinto que eu tô atrofiando nas minhas características filosóficas. Há anos. Faz no tempo. Só pra ver o tempo aqui da, da aula que eu comecei a enrolar e falar de coisas minhas. Cara, vou fazer a última frase aqui. A última frase seguinte, pessoas. Depois de se lavar roupa suja estranha de um professor estranho. É, a frase é Estude o passado se queres definir o futuro. É uma frase de sabedoria, obviamente. Conselho, é claro, né? Então você tem ali um contexto de experiências, um contexto de, digamos, registros, registros que são o que o próprio passado. Esses registros são o passado em si. Esses registros eles apresentam para a gente informações e conhecimentos, entendimentos, consequências passadas, anteriores. E essas coisas anteriores devem ser o que analisadas e estudadas. Mas elas devem ser analisadas, estudadas, caso você tenha um desejo e um objetivo, um querer. Se você quer definir o futuro. O que é definir o futuro? É construir manipulando. Definir o futuro é literalmente construir o futuro. É literalmente é, controlar o destino. Pode ser assim. Então, se você quer algo X... Mais para frente, como por exemplo, eu quero ser médico. Então você estuda o passado. Como é um médico se transforma em médico? Você vai ter que ter vestibular? Vai ter que estudar o quê? que você tem que saber passar no vestibular? Quais recursos financeiros você tem que ter? Você vai estudar o passado. O passado é o quê? Registro. Registrar é o quê? Internet. Como é que um médico estuda para ser médico? Pergunta para um médico o que, que ele fez quando ele estava na fase de, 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 de vestibular. O que ele estudava? Como ele estudava? Quais livros ele lia? Como é que foi o vestibular? Você vai fazer o quê? Estudar. Estudar o quê? O passado. O passado é o quê? Os eventos que aconteceram anteriormente. Se tem médicos no presente, você quer ser um médico no futuro? Você estuda o passado dos médicos do presente. No presente. Você estuda no presente, o passado dos médicos do presente. Falar temporalidade é sempre estranho por causa dos três períodos temporais, mas né? vocês entenderam? Você vai estudar o passado e o progresso de toda a vida daquele cara que está agora, nesse instante, identificado com a característica de médico. E aí você vai entender o porquê que ele está identificado com a característica de médico e como você pode, através da experiência de estudo, replicar um evento que já aconteceu, caracterizou e deu um rótulo para aquele indivíduo no presente. Isso porque no futuro você quer ser igual a ele, beleza? Você pode usar essa metáfora para tudo. Ah, eu quero ser um bom governante, então estudo o governo das pessoas do passado. Quantos anos você tem que estudar? Quantos governos você tem que estudar? Todos eles. Melhor quantidade possível, maior quantidade possível. Estuda ó, ó, todos os governos gregos, governos árabes, governos romanos, governos africanos, governos asiáticos. Governos medievais, contemporâneos, governos da antiguidade, da pré-história, se você conseguir, das aldeias indígenas, da, do, da comunidade africanos, das aldeias africanas, polar-ártico, galera ali do Pacífico, que são. Ah, Polinésios. Isso é tudo. Para quê? Para você definir o futuro. O que definir o futuro? Realizar o destino e o seu objetivo. É que tá o ponto? Dá tempo, dá, tem tempo hábil na vida para estudar todo o passado para fazer o futuro perfeito? A resposta é não. Simples assim, não. O que você faz então? Você faz o que pode. Faz o que pode no tempo hábil. Se você der sorte, você faz o que pode junto de outras pessoas que também fazem o que pode. Quando, por exemplo, 10 médicos, cientistas pesquisam a cura do câncer. São então, 10. É mais fácil, mais rápido, mais otimizado. Se um médico procura pesquisa pesquisa a cura do câncer ele vai ter que estudar a história humana inteira, a ciência inteira sozinho. São dez médicos, cada um pode se focar numa área. Depois eles juntam, fazem uma reunião, fazem um review ali uma não abre isso, um briefing Que é briefing? juntam as informações é, informam uns aos outros, ensinam uns aos outros, entendem a teia do negócio, cada um com o seu quadrado e co coletivizam a informação, e daí, compila um resultado coletivo. Que é muito, mais muito, mais muito mais eficiente do que um indivíduo só fazer tudo sozinho. Então, dá para você fazer uma pesquisa onde cada um tem o seu enfoque. Cada um analisa DNA, o outro analisa alimentação, o outro analisa sistema nervoso central, emoções, é, influências de estudo. Por exemplo, se a pessoa tem câncer porque ela tem melancolias intelectuais. O outro analisa. É a poluição do ar o outro analisa é, por exemplo relações sexuais a sexualidade do indivíduo cada um analisa um de maneira afincada e pontual chega na reunião junta tudo e aí descobre como funciona o câncer Entendeu? aí o futuro é o que curar o câncer estudando o que o passado os eventos e também o presente porque se faz monitoramento né se faz monitoramento do presente e do indivíduo mas o presente ele tem dados registrados. e Quando você registra um dado, o dado é um dado do passado. Se o indivíduo tem uma vida sexual ativa, ou alimenta-se de tal modo, você vai ter a... o registro do como ele se alimenta no decorrer de semanas, meses, ou como é a vida sexual dele durante semanas e meses. Isso é passado. Isso causa o efeito no presente. O presente ele também vai ser estudado, mas ele sempre está passando. O presente está passando. Você tem, sempre está estudando o passado do presente para desejar e controlar um futuro. Então a metáfora é essa. É uma metáfora muito potente e que funciona como uma luva em evolução científica, em é, evolução humana, social, em evolução de governo, em evolução científica no sentido de domínio do meio ambiente, domínio de, de espécies de outros animais, domesticação. Domínio de elementos é, materiais como os metais, a cerâmica, é, ou elementos vegetais. Domínio de propriedades de remédio, de fazer farmacologia, entre outras coisas. De outras inúmeras infinitas coisas. Você sempre vai estar estudando o passado para definir o futuro definir mesmo, materializar o futuro, conquistar o futuro, controlar o futuro. Quando você entra na faculdade, você vê isso na, na marra, assim. Principalmente se não for de humanas, se não for de humanas é mais na marra ainda. Humanas eles visam sempre estudar o passado para ficar no passado. Principalmente filosofia. Você estuda o passado, gira em falso e traz o passado para o presente, mas não avança para o futuro. Geralmente, por isso que você vê tese, de doutorado, tese de mestrado trancada na biblioteca e ninguém lê. Porque humanas não transforma a realidade da, em geral não, não, assim, não transborda para a realidade presente tende a não transbordar para a realidade presente melhor dizendo Já exatas transborda o tempo inteiro biológicas também então, humanas é lento. E é por isso que eu fico puto com a filosofia, porque a filosofia gira em falso, fazendo exegese de texto e trazendo argumentos, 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 argumentos Sendo que filosofia é teoria na prática. Teoria na prática é você fazer a filosofia ao construir a filosofia. bem, você constrói comentários. No entanto, o futuro que você está construindo é uma reprise. É como se fosse a São da Tarde. A, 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 sei lá, aquele filme clássico de São da Tarde lá. É... O Lago Azul a Lagoa Azul. A Lagoa Azul, reprise. Milésima, quinta reprise. Trigésima, não. Milésima, depois é. 10 dez, dez, dez mil, quanto quer, é? Nem sei qual a palavra que define. Daí 10 mil vezes reprise. A mesma merda. A Texto tudo Platão. Primeiro comentador. Segundo comentador. Terceiro comentador. Infinitos comentadores. E a filosofia é assim. E é por isso que eu não sou acadêmico. E é por isso que eu sou um filósofo a histórico e a metodológico e a comentatorial. Eu não comento, eu não faço história, eu não uso metodologia. Eu sou porra louca. Porque a filosofia enche o saco. As pessoas ficam gerando em falso. Em grande parte. Tem pessoas que avançam. Pensam presente, fazem filosofia intercultural, filosofia trazendo filosofias de outras origens, como filosofia oriental, chinesa, japonesa, indiana, é, outros países ali, filosofia africana, de outras é, culturas, filosofia ameríndia. Mas, em grande parte dos alunos que entram na faculdade, a grande maioria vira engrenagem. Fica girando no lugar. Literalmente girando no lugar. E é por isso que eu sou um porra louca que sai do eixo e vai embora, girando ao infinito e além para lugar nenhum. Beleza? E eu não estudo as coisas. Eu sou extremamente arrogante nesse sentido. Eu não fico estudando o passado. Eu não fico vendo os outros filósofos fazer teoria. Eu faço teoria de acordo com o presente. O presente para mim é o resultado do passado. Resultado do passado eu estou analisando o passado através das consequências no presente. Se eu pego um conceito aqui específico, tipo conceito de, sei lá, é, liberdade. Eu não vou estudar todos os filósofos que de liberdade. Eu vou debater a liberdade agora no presente, segundo as ordens políticas vigentes. A liberdade segundo as minhas interpretações de dicionário e as minhas interpretações vendo anime. As minhas interpretações vendo as pessoas ao redor. As minhas interpretações vendo a minha própria liberdade. E eu analiso a minha liberdade com, como consequência do passado no presente. Então eu estou estudando a história do passado como uma espécie de triângulo. Sem olhar para o passado. É um espelho. O espelho é o presente. Eu vejo o presente como um triângulo, eu não vejo o passado. Eu vejo a consequência e analiso a consequência de agora. E através disso eu faço o quê? Eu defino a minha resposta, minha elaboração, minha argumentação, sem precisar estudar o passado inteiro. É claro que muita coisa está apagada. Eu não sei nada de liberdade na China, nada de liberdade no Japão, nada de liberdade no Oriente Médio, nada de liberdade em lugar nenhum. E esse é o meu ponto. A ignorância é a minha iluminação. Eu jogo a questão no de debate eu defino a minha liberdade no agora. Então eu faço filosofia no presente para o futuro. Porque o debate é para o futuro. O debate é quando outra pessoa com outra informação e conhece liberdade chinesa, liberdade japonesa, liberdade africana, liberdade indiana, liberdade de um filósofo aqui, liberdade ali. Essa pessoa entra no debate, conversa comigo, eu e ela entramos numa sincronia de produção de conteúdo e aí o futuro se manifesta através da soma das circunstâncias das duas dos dois pensamentos. Então nesse sentido e apenas através desse sentido eu faço filosofia. Só que eu não faço filosofia sozinho, tá? Eu faço filosofia no mundo, em debate com as outras pessoas. Claro que essas outras pessoas vão trazer o passado para fazer a engrenagem girar, o conceito funcionar. Esse conceito eu respeito. Só que mesmo que eu respeite esse conceito, eu não fico preso nele. Eu não fico girando naquele maldito parafuso eterno. E é a minha característica. Eu não sou melhor ou pior que ninguém. Só é uma característica de, de, de análise conceitual. E é por isso que eu só faço análise conceitual o tempo inteiro. E, aliás, é o que eu estou fazendo agora, aqui, nesse exato instante. Se é que vocês perceberam. Eu estou estudando uma frase de duas linhas, falando de maneira metafórica, de metalinguagem, quase fazendo uma. Tem um nome para isso que eu nem lembro agora: Meta, met, metafísica? Semiótica? Acho que é uma semiótica. Estranha aqui, metalinguagem, metafísica, semiótica, nem sei lá qual a palavra que eu uso, sobre a frase de duas linhas, usando tudo isso para usar um embasamento de pensamento argumentativo sobre o processo de pensamento sobre o passado, presente e futuro. E como o presente, estudando o passado, define o futuro, mas o presente só estuda o passado no presente. E eu vivo o presente. E ao viver o presente, eu estudo o passado porque eu estou no presente, vivendo o presente, estudando o presente. E nisso eu também consigo definir o futuro. Por quê? Porque eu estou no presente estudando o passado no presente. Sem ter estudado o passado. Porque eu estou estudando no reflexo. Estou no eco do passado. E não a matéria em si. é interessante. É a minha metodologia. Eu estudo ecos. E não fontes de som. Estudo eco. É o meu estilo de filosofia. Então é isso, pessoas. Acabou o vídeo. Acabou a matéria. Acabou tudo. Até a, até a próxima. Até a breve. Falou. Três segundinhos. Tchau, tchau, pessoal. E obrigado ao pessoal do BS e YouTube também. Grato demais. Valeu pela presença. Até a próxima. Perdão qualquer coisa. Grato por tudo. E até a próxima operação aí. Falou, galera.